Maria Paula? Por favor. A Silvia. Onde é que ela tá? A dona Silvia tá no quarto da dona Branca. Quer que eu vá chamar? Não precisa, eu chamo com a minha. Dona Maria Paula. Maria louca, o que é que você tá fazendo aqui? Vim aqui te dar uma surra, sua desgraçada. Ah, cala a boca e se prepara pra apanhar!